Bom dia. Bom dia, estamos em live, meu querido Portugal. Mentiroso do caralho. É sério. Vai olhar lá. Será? Tá bom. Eu acabei de abrir, seu. Vou ver. Vai olhar lá. We live together. Ih, não é que é verdade mesmo? Tá vendo? Não, que não confia em mim, seu porra. I guess there is no one to blame. Imagina se você dissesse uma barbaridade enquanto eu tava aqui. Parece que eu cheguei falando mesmo, viu? Tá vendo? Por isso que tem que chegar dizendo bom dia. É. Não pode chegar dizendo as fofocas logo de cara. E aí, meu querido, dormiu bem? Olha, hoje, pelo incrível que pareça, eu dormi, viu? Oh, hoje, né? Ah, e nos outros dias, não? Nos outros dias, no mínimo 18 horas de sono, né? É, que nos outros dias eu durmo, tipo, 6 horas da manhã, entendeu? Ah, entendi. Hoje eu dormi meia-noite, então já tá... Por que você não arruma um emprego de dia? Peguei da ferida? É. Bom dia, Guten! Oi, bom dia, como é que vocês estão, hein, meus amiguinhos? Tô bem. Estamos em live, viu, Guten? Estamos em live, então vou contar a piada do ventilador aqui, tá, viu? Tá bom, contei. OnlyFans, né? Ah, hoje, Guten, pra falar nisso... Oi. Jeff Bezos foi pro espaço, então hoje a algazarra está liberada. O ADM não tá vendo. O ADM está em órbita. Tá em órbita. Todos os planetas estão em volta da cabeça dele, aquela careca ridícula. Eu nem sabia que era hoje, pra falar a verdade. Ah, eu abri o Twitter e vi lá. Aí um patrão está fora. Vou faltar o emprego? Não. Vou zoar. Moleste falou, vamos dar uma zoadinha? Bota. Ah, posso tentar derrubar a live então? Não, aí não, né? Aí você vai zoar a mim. Eu não vou zoar não, porque toda vez agora que eu vou zoar, eu recebo uma resposta indelicada, eu tô querendo ficar calmo, né? Então foi você ontem que ligou os bots no programa novo, né, seu sacana? Não fui eu. Não fui eu. Você posso que provar. Entende. Você que entende dessas coisas aí. Isso daí foi uma pessoinha que já está banida, viu? Ah, é? Descobriram? Nada. Descobriram? Descobriram aí, ó. Ah, me manda aí depois o relatório. Eu vou mandar aqui 65 páginas de relatório completo. Não, não quero não. Eu não leio de manhã. Eu só começo a ler a partir de 6 horas da noite. Daí, anterior a isso, é só figuras que eu vejo. Mas é sério? Descobriu mesmo? Não. Isso é. Ninguém sabe quem é. Slost underscore PP underscore 99 enviou R$2 para os cofres do Dr. Telas Covara, Def Bezos Sakimaidik e o careca chifrudo do KRL kkkkk. Def Bezos Sakimaidik e o careca chifrudo do KRL kkkk. Moço do Google leu a mensagem de Smallest. Ele nem vai ler, o careca nem vai saber que a gente tá mandando ele chupar a cabeça da minha caceta. Ele nem vai saber. Obrigado, Smallest, tamo junto. Cadê meu soundpad? Não abri meu soundpad pra colocar os, né, os efeitos de alegria. Bom dia, população! Bom dia, Kaiser. Bom dia, Aon. Bom dia, Obiruta, Pedrinho, Smallest, Chico Melancia. Diz que tá no espaço, então pode falar aquela palavrinha? Olha, aí não, né? Aí... Chico Melancia. Ele tá no espaço, mas ele colocou os funcionários dele pra ver as palavrinhas proibidas. Então não dá certo. Aí complica, né? Não pode nem falar NASA na live.
Não, ele não viajou pela NASA. Foi por onde? Foi pela SpaceX? Ou sei lá por onde? Não, não. Foi não. Pela nave dele. Ah, ele tem a New própria. Shepard. É mesmo. Uh-huh. A SpaceX é do Elon Musk. É, é a verdade. Blue Origin. Eu quero saber quem foi o milionário que comprou a passagem. Quanto será pra que custa ele? Uma passagem pra Lua? Me diga aí. Rapaz, lá na casa dos bilhões. Ah, não sei por que é tão caro, né? A estrada é tão esburacada. Não é. Que mais aqui? Ah, bom dia, Amandiokai. Bom dia, que mais? José Arrombado. Ah, o que o José tá fazendo acordado uma hora dessa? Alô. Bom dia, José, José. Bom dia, Heavy. Oi. Almi também. Heavy. Gato Ajazo. JC também chegou aí. Vamos começar a jogar sinuquinha. Já vou mostrar aqui a quantas anda a viagem de Jeff Bezos, o dono da Amazon. E consequentemente o dono da Twitch. A gente tem que obedecer as coisas que ele diz aqui, né? Às vezes nem sempre. Nem sempre. Infelizmente, né? Nem sempre eu acabo obedecendo. Mas vamos ver como é que tá a viagem dele, olha aí. Olha, Jeff Bezos está se preparando para ir pro espaço. O que será que ele vai fazer lá? Será que ele vai implantar uma nova modalidade de entrega da Amazon? A entrega espacial, será, Guten? Rapaz, eu acho que sim. Mas o bom é que quem tem Prime vai ser de graça. É, né? Aí vai lançar a encomenda de lá de cima da órbita e vai cair na nossa cabeça aqui. Não é? É bom que chega imediatamente. É, entregas a jato. Esse é Jeff Bezos se preparando pra ir. A gente vai dar os flashes aqui da informação no momento, né? Pra dizer como é que tá aqui o andamento da viagem dele. Por enquanto vamos jogar a nossa sinuquinha, que é o que resta, né? Romarte tacando referência de filme que quase ninguém assistiu. Ninguém quer saber, Romarte, disso daí, beleza? Logo cedo, ninguém tem paciência. O Flávio falou, que dia de merca. Aí depois ele corrigiu, merda. Acordei todo fudido e dou de cara com a live da Maressol. É pra começar o dia muito bem informado, meu querido. Maressol! Ele acorda com a nota do negão, né? Bom, já que a gente não tem a informação aqui do Jeff Bezos, que é aquela careca brilhosa, então vamos mostrar a careca dele na bola branca da sinuca. Quem vai jogar? Mesa 29, prática 1. O Alni perguntou, será que vai ter reembolso se a encomenda chegar carbonizada? Ah, eu acho que não, hein? Pagou. Se você encomendou um churrasquinho, um carvãozinho, aí, né? Aí tudo bem. Olha, tem uma pessoa querendo jogar aqui. Meu amigo, se chegar primeiro já é lucro. Será que vai ter entrega no Acre, mesmo sendo espacial? Eu quero saber, meu amigo, é se o frete vai ser grátis pra Natal, Rio Grande do Norte. Porque eu não aguento mais entrar no Shopee, né? E colocar o mínimo de 10 reais pra poder receber o cupom do frete grátis. Eu não aguento mais isso, não. É, pelo menos ficar grátis pra ir pra cá, que eu tenho que pagar 100 reais ainda, que o cupom não cobre. Fernando falou, hoje é meu aniversário, mano, só. Por coincidência, no mesmo dia do Romarte. Manda parabéns pra mim, vou mandar só pra você. Só pra você, Fernando. Feliz aniversário, tá? Tudo de bom pra você. Beleza, meu arrombado? Eu mando parabéns pro Romarte porque eu sou humilde, né? Parabéns, Romarte. Parabéns, Romarte. José tá me chamando de vagabundo mão de vaca. Só porque eu nunca paguei salário pra ele. Ontem ele fez um personagem novo, mais um para a carreira dele. Podem atualizar o Wikipedia do José, que ele fez mais um personagem ontem. O professor Sérgio Nogueira, né, José? Você gostou? Fala aí no chat. Pássaros perguntou se tem careca no chat hoje. Tem algum careca aí? Não vale ser a careca da cabeça da caceta, tá bom? Olha lá, o pessoal tá dizendo eu. Together! O cara é calvo aos 20, vamos rir. KKKKK. KKKKK. Bom, o meu pai tem calvície, eu tenho tendência, viu? Eu já vou logo dizer.
Eu sou cabeludo, mas eu ainda tenho, ainda sou novo, né? Não posso zoar. Parece só é do rock. Eu sou. Por que você tá dizendo? Ah, não, chegou. Ah, não. Quem chegou? Puta que pariu, deixa eu ver. Ixi, chegou e entrou foi do e saiu. Chegou e saiu. Quem é? Ah, é uma presença ilustre. É, já desliga o celular. É um ser humano maravilhoso. Quem será? Agora estou curioso. Walmart? Ah, não é preciso explicar a voz dele, você vai amar. É. José? Bom. Ué, eu só consigo pensar nesses dois diabo. É que você é 13 não é, não pode mais. Esses são os dois diabos da minha vida. É. Será que eu derrubo a... Qual é o número? É, Strom. A Strom está banido de toda a rede metrô. Pois é, Brasil. População do chat que conhece o TVX13 e que há muito tempo via as algazarras dele aqui, que ele aprontava. Pois é, chegou o dia. Ele foi banido para sempre da televisão Maressol após aprontar muitas atrocidades. Foi banido, nunca coisas, mais será visto. Hã? Coisas que até o diabo duvida. É, crimes de guerra, né? É. Essa música é muito triste, eu vou pular. Estamos livres de TV Exetriz, o anticristo da TV Maressão. É o mundo pós-apocalíptico. Voz de Joãozinho Dantas. It's all you and me. Você acordou, Vanderlei? Não, eu tô hibernando aqui, tô em coma. E sua voz, voz parece que chupou uma rola e foi dormir. É porque eu tô em estado de coma. Não. Coma a sua mãe, ô José. Coma a dona Vanderlei. Bom dia, Heavy Metal, Portugal. Falando o nome do diabo, ele apareceu. Chegou. Obrigado, Heavy Metal. Obrigado, hein? Obrigado. Já banha aí, Heavy Metal, pelo amor de Deus. Tá falando, pô. Olha, o Agron falou, vai se fuder, Vanderlei. E o Mate 20 falou, bom dia, Maressol. Bom dia, Mate. Só pra você. Quem mandou eu me fuder não vai ter bom dia, não. Caramba, já falei com as pessoas, agora vai falar com os animais. Bom dia, DJ Vanderlei. Eu já ganhei. Não tô ouvindo nada. Não tô ouvindo nenhuma voz aqui. Bom dia, José! Bom dia. Agora você acordou, né? Agora acordei todo mundo aqui. Até a minha casa acordou agora. É, até meu ouvido agora se você não responde esse arrombadão. E aí, o que você tá fazendo acordado uma hora dessa, hein, seu cocô? Batendo uma pronha, pensando na dona brincadeira. Eu sou apenas acordado. Olha, população, esse aqui é o José. Isso. E nós com isso, população, diga aí, ó. E nós com isso, querido José. Olha lá, falando nele, ele tá no chat, ó. É, do chat ele não foi banido. Ainda. Ai. Um abraço, TV Xetriz. Agora você pode dormir. Vai lá, vai. Essa foi a jogada mais rápida da história da TV Maressol. Ganhei em questão de um minuto. Eu ia entrar pra te humilhar, vamos mas... Vamos jogar? Vamos. Vamos, pera aí. Treinou ontem, né, safada? Gente, vocês vão ver uma coisa inacreditável. José vai jogar sinuca. É. Agora, não, ontem... Por que você não diz ontem... Você não diz ontem, que ontem pro seu chefe... Filho da puta. Oi, José. É, sou arrombado. Tá sabendo que o patrão Jeff Bezos foi pro espaço, José? Não, você desdobrou o assunto, né? Hein? Tá sabendo? Hein? Tô sabendo que eu ganhei de você ontem? Ô, José, ficou o dia inteiro importunando todo mundo, mandando print, dizendo eu ganhei do TV Maressol. Na verdade, que eu joguei. Esse burro, eu falei assim, eu era as listradas. Eu falei, José, você é as listradas. E ele jogou o tempo todo derrubando a minha, esse burro. Não foi? Isso. Foi, e aí? Aí, eu, sem querer, coloquei a preta e ele ganhou. Aí ele tá... Ganhei. Ai, pra porra. E de você, então vamos ver agora aqui na frente de todo mundo. Vamos ver aqui. É. Prática 1, é? Isso. Prática 1, mesa 50. Vamos jogar com o José ao vivo. Meu Deus do céu. Vamos ver
como tá aqui o foguete do Jeff Bezos, rapidinho, vamos assim, ver. Cadê desse arrombado aqui? 50, 50, tá aqui, 50, ó. 50. Jeff Bezos ainda não decolou. Que demora, né? Muita demora. Isso é porque é da Amazon. Se fosse do Correio, ia demorar ainda mais. Ah, puta, se fosse do Correio, você não ia receber nunca. Bom, ainda não decolou. A gente vai ficar de olho, né? Sim, cadê aqui? TV Marechal... Aguardando pra jogar com o José aqui, um momento inédito da história da TV Marechal. José jogando algum jogo. Que momento. Mano, teu cu, seu arrombado. Já joguei Gartic, seu arrombado. É mesmo, né? Mas isso não conta, que Gartic é só rabisco. Você é muito burro. Você é muito burro. Olha, o cara agradeceu. Obrigado, obrigado. Deixa eu, mudar, deixa eu achar você aqui. Deixa tá eu mudar aqui, o GC aqui, né? Pra ver aqui. TV Marechal, com essa cara de puta dele, cadê? Achei. Aleluia, puta merda. Chegou o José batendo na minha porta. Olha o nick dele, padrasto do ADM. Será que é arrombado um cara dele? Mano. Começa a partida TV Marechal contra José. Marechal! Vamos lá, hein? Vamos ver se ainda você jogar isso aqui de ontem. Vamos ver. O Dear 0020 disse: pode falar palavrão? Ô louco, eu sou muito novo pra ouvir isso. Bom, né? A cada 100 palavras. Eu derrubei a branca. Ah, já começou bem, hein, José? Já comecei maravilhoso. Marechal! Meu amigo, meu querido, não pode falar porra de palavrão aqui nesta buceta, não pode. Vai dar o teu cuzão, vai. Vai, quer ver? Eu não vou derrubar a branca, não. Ó, a preta. Nem a branca, nem a preta. E agora? Se eu fizer essa jogada arriscada aqui, a preta pode cair lá do outro lado, né? E eu ganho. É. Faz isso. Ah, você só quer ganhar pelo mérito dos outros, né? Ah, foda-se, põe no teu cuzão. Filho da puta, nem pra derrubar a branca. Vai, vai. Sabe que você tem que ir na Lizinha, né? .com, a Lizinha.com. É a sua bola, né? A minha não é listrada não, seu filho não, da puta. A sua é a Lizinha, seu burro. E por que você tá aí na Lizinha? Porque esse modo a gente pode ir em qualquer uma, entendeu? Ah, então põe no teu cuzão. Filho da puta já tá com 3 encaçapadas, ah, aí, enviado. Amiguinho. É assim mesmo, meu amiguinho, se acostuma. Olha aí. Ah, é ao som vai perder a branca. Filho da... Ao som de Joãozinho Dantas cantando Elton João. Quero ver. Isso é gay. Essa daqui não vai cair. Não vai. Eu não confio na minha própria tacada. Não é confiar, é saber que vai fazer merda. José, apostando o cuzinho? Bora apostar uma unidade de cuzinho nesta partida? Não, vamos apostar o cuzinho da tua mãe? Não, o nosso, tem que ser o nosso. O meu já está na mesa, já coloquei o meu cuzinho na mesa. Já a minha lisinha é .com, né? É o que você quiser, meu querido. Eu vou nessa aqui mesmo, foda-se. Não, vamos jogar limpo, a sua é a listrada, vai. Vamos ver o que vai dar. Vai. Tentei roubar, mas não vou. Desconcentrou, filho da puta. Vai. Burro, eu nunca vi tão burro. Na hora que eu ia tacar o mouse, esse filho da puta faz um negócio desse. Olha aí, população, José passando vergonha na frente de milhões de telespectadores. Eu ganhei de você ontem, seu lixo. Até o Jeff Bezos tá vendo lá na estação espacial. Olha no cu dele, aquele careca lá dentro da nave dele, vai. O rapaz, Dear 0020 disse que a gente fala muitas palavras ofensivas. Foda-se, pau no teu cu. Não fala assim com ele não. Tô escutando, seu merda. Você é telespectador novo, meu querido, seja muito mal-vindo, tá? Aqui a gente, infelizmente, a gente se trata assim, por meio dessas palavras, né? Exatamente. Tem que ser assim. E tem uns arrombados. E hoje ainda. E hoje ainda tem mais. Hoje o dono da Twitch viajou pra bem longe. Então a gente tá aproveitando pra fazer a festa. Não vai não, preto. Isso, boa. Ufa. Olha, ele disse que tá zoando. Então safoda você, né? Vai tomar no teu cu também. Eu não avisei a você, vai pau no teu cu, seu fudido de merda, vai. Eu, com todo carinho. Bom. Vamos ver se cai, será que cai? Opa, caiu. Qual foi que caiu ali que eu não vi? Obrigado, hein? O Villain tá perguntando se já decolou. Vamos dar uma olhadinha? Vamos dar uma espiadinha rapidinho pra ver como é que anda? Ainda tá lá, olha lá. Ainda tá. Ok.
que demora. Puta merda, quando ele é arrombado, não tem uma bola aqui. Puta que pariu. Sabe alguma coisa, eu vou nessas aqui, vai que dá sorte. Né? O El Psycho perguntou o que é mais redondo, a careca do Jeff Bezos ou a pança do Joãozinho Dantas? A pança. A pança é tão enorme que é igual ao planeta Terra. É bem redondinha, mas quando a gente vê bem de perto parece reta, né? É igualzinho. Tô esperando você jogar, seu filho daí, boa. Ah, meu querido. Aqui você tem que aguardar minhas estratégias, que demoram muito tempo pra serem formadas. Vai logo, porra. Olha aí, não falei? Não tem melhor do que eu, não nasci no Quinha. O Rui Chapéu até morreu porque ele falou pra mim, chega, TV Maressol é melhor do que eu. Vou embora pro céu. Ah, mas você tá pensando que eu vou desistir tão fácil? Olha lá. Ui, se... safodeu. O Willen falou a pança de Edinaldo Pereira. Josi. E o Juca Escol falou 10 minutos de viagem merda. O Jeff Bezos já voou e pousou, ele disse. Ainda não, meu querido Juca Escol. De acordo com a TV Maressol. Será? Deixa eu ver minhas fontes. O foguete ainda tá parado, parece. O cara não. Ai, fodeu. Ué, ele já pousou mesmo. Ele já voltou. Ele já voltou? O cara já voltou e ele não teve. Esse jogo não termina. E eu acho que caralho. Ele já tinha. Ah, Jeff B, já voltou. Acabou a nossa festa. Nem deu tempo de eu ficar pelado. Porra. Ele foi ver o que lá? Porra nenhuma. José perdeu! Maressol! E o José perde, para a alegria da população. A população ri dele. Ah, que otário, perdeu, não sabe nem jogar. Olha lá, ele até sumiu, cadê ele? Agora ele vai encher o chat de print de ontem. Cadê o José? Abandonou a partida. Tomar no teu cu, seu perdeu, merda. Perdeu, seu trouxa, cu. Perdeu. Iha, iha. Ué, cadê o Iha que não funcionou? Quebrou o botão do Iha? Olha a cagada. Vai, vamos ver. Agora! Agora que o Iha funcionou. Pô, imagina se o sonoplasta do ratinho comete um erro desse. Eu sou de novo com as listradas. Olha, tem uma imagem aqui da careca do Jeff Bezos dentro do módulo. Vou pegar aqui. Filho da puta deixou. Olha, pra mostrar. Que arrombado. Aqui, eu não posso retransmitir, né? Cenas de outras transmissões. Vou nessa aqui mesmo. Mas eu vou pegar um print safoda, ó, aqui. Vou botar aqui no bala nas carniças. Ua! Olha, roubando do Luigi. O quê? Obrigado. É, o Luigi ele pode pegar até da TV Senado, que é domínio público. Mas eu não posso pegar cenas da NASA. Olha aqui, olha a careca do... A careca dele lá dentro, estão vendo? Ele é muito careca. Para de estar olhando essa careca e joga pau no cu. Ele é muito careca, vamos rir muito dele? Parece a face do chupacu. E olha quem tá batendo na janela dele, é o japonês da Federal que tá aqui. Pronto, Jeff Bezos, agora vai tomar no teu cu, vai Jeff Bezos, não quero saber. Demora desse arrombado, puta que pariu, o que é que tem com a cabeça desse cara? Parece um... Olha. Aí logo, vai. Por que você tá com pressa por quê, José? Ah, porque eu tenho que sair, né? Ah, vai pra onde? Transar com a dona Vanderleia. Ah, entendi. Sacou? Entendi, né? Então, ah, que arrombado, bem. Né? Olha lá, você vai perder aí, mais um. Aí desse cu. Vai desse cu, seu merda, vai. Xuala! Esse é o seu novo bordo. Gostou? Olha, José, a gente tá fazendo uma coisa aqui que é uma coisa inacreditável. A gente tá jogando o jogo em que a gente se conheceu. Você lembra do momento que você chegou? Foda-se. Que você tava no chat da live e eu tava jogando sinuca. Aí você falou, ô ADM, seu ADM, lixo! E nós com isso. Aí eu falei, sua mãe não toma vacina. Aí você, não sei o que, lembra? E nós com isso. Ah, seus lixos. Foi assim mesmo, Portugal tava no dia. Eu falei isso.
Foi, falou. Então vai tomar teu cu, Portugal, você também. Deixa eu ver se eu vou nascer. Aí, meu querido. Não. Então eu vou colocar. Eu, gloriosamente, estava na cal naquele dia. É, tá vendo? Foi, então, foi uma coisa muito linda. Eu vou colocar, José, em homenagem a você, a sua música que marcou esta live. Tá bem. Corno, alguma não. coisa do tipo. Lá vai. Já tá aqui na playlist, ó. Coincidentemente. Big in Japan. Lembra que você chegou falando Big in Japan? Beleza. Eu gosto de Big in Japan. Lembra? Vou tocar pra você, ao som de João Dantas. Bota aí. Big in Japan. Banda, para o José. Na banda. Como é o nome? Grafite, bota aí. Não, é do Joãozinho Dantas. Ah, aí é ruim. Teu rabo. Respeite é o gordão. É, aí é muito ruim. Ui, ah! Se fudeu, trouxa. Obrigado. Um abração. Big in Japan para todo o Brasil. Isso. Para o José Big Jepé. Se eu for nessa aqui, eu vou encaixar pra bola desse viado. Então, consigo fazer aqui, né? Deixa eu ver. Aqui também não, aqui menos. Aqui vai dar merda. Canta aí, José. Não. Mr. Pepeca disse, Vanderlei, você viu que a banda Grafite foi no programa do Siqueira? Nunca não! Eu vi, meu querido. A gente divulga a banda Grafite aqui há mais de quantos anos? 3? E eles nunca deram nenhum oi pra gente. E olha que ele é daqui do estado. Foda-se. Né? Ele mora aqui, é meu vizinho. Os 4 são meus vizinhos. E nunca deram nenhum oi pra mim. Aí o Siqueira chama, eles vão lá pro Amazonas. Tá vendo? Você quer comparar o Siqueira com essa sua baixaria dessa TV? É, aqui? Mas eu sou conterrâneo da banda Grafite e eles nunca ligaram pra mim. Foda-se. Ora. Eles ficaram mais de 30 anos aqui no Rio Grande do Norte, nunca saíram daqui, o Brasil nunca ouviu falar. Aí eu penso, a banda Grafite tem que ser ouvida, né, pelo Brasil. Aí toco todos os dias aqui, aí eles vão pra onde? Pro Amazonas. Pra casa do chapéu. Certo eles? Esse aqui tá muito. Deixa eu bater nessa aqui, que vai que bate em 2, né? Vamos ver. Eu já ouvi, tá pedindo, tá vendo? A população pede, toca Grafite. A população tem mais é que dar o cu. É isso que a população tem que fazer. Ah, José, não fala assim com o povo, não. Vamos, vai logo. Logo cedo, né? A população não merece isso. 10h36. E aquela. E ali, hein? Como é que vai fazer ali? Vá! Com aquela. Não, por favor! Ali. Vá ali, vá! Vai lá, só faço o teste. Ai, merda. Eu prefiro isso daí. Prefiro que esse acontecimento. Gato a jato falou, que é isso, José? Gato a jato, viado. É a jazo, respeito. A jazo. Oh, desculpa, a jazo. Olha, chegou aqui, não, ó. Ele não. Etermação 88. A mulher do Google aí. Para os cofres do Dr. Telas Coavara. Sempre que estou feliz, essa cara venho de puta assistir que ela a tem. TV Maresol e só saio depois do desgraçamento. Puta, não é possível. Sempre que estou feliz, venho assistir a TV Maresol e só saio depois do desgraçamento mental completo. Éder Mason 88. Muito obrigado por contribuir com obrigado, os cofres. Maresol! Peraí, pelo que eu entendi é assim, ele chega feliz, aí sai como? Você sai triste daqui, meu querido? Ah. Ele sai doente, não. De problema mental. Ah, doente, hã? Tudo bem, mas triste não. Desenvolve um tumor. É melhor. Melhor do que ser triste. Obrigado, meu querido. Tamo junto. Vai, porra. Como é que eu vou derrubar aquela verde ali? É, vai lá, por favor. Sabe por que é melhor do que ser triste? Porque a tristeza tem cura, né? A cura pra tristeza é sorrir. Mas e a cura pro tumor? É o quê? Vamos tumor, derrubar. Vai. Será vai, que vai cair? Porra, vai. Será que vai cair a verdinha? Não vai. Ai, meu Deus. Olha, pegou primeiro na listrada. É uma bucetona ou não é, José? Se fodeu. É uma buceta imensa, né? Meu otário. Ô, oh, Big Jepé. José. É um merda. Ai, que arrombado. Aqui, vou... É o Big Jepé. Aê, porra. Que momento emocionante. Jogando com o José ao som da música dele. Tá bom, porra. Você já falou isso 495 mil vezes. Puta merda! É porque eu sou um DJ muito emotivo, né? Você é um corno. Eu prezo pelo acontecimento do momento. Porque amanhã não pode não ter mais isso. Então eu aproveito a minha vida, aproveito o meu momento. Entendi tudo agora. Amanhã não pode ter mais José. Aí eu vou dizer como. Oh, que saudade do meu companheiro de live.
Né? Você já tá apressando o negócio. Eu já tô apressando. É, já tá. Não fala agora não, porque o povo vai ficar triste. Deixa pra quando... Já tamo de luta agora. Já tamo de luta. É a despedida. Antes de acontecer. É. É, o José vai morrer, pessoal. Olha. Ele tá com câncer no cu. Isso. Peguei também uma AIDS da Dona Vanderlei, aquela velha churumenta. José fã do Mário Covas, né? Isso. Se fudeu, trouxa. Jornada do Compositor falou: simplesmente o José que desafiou o diabo do entretenimento. José jogando bota medo no inferno inteiro. Inclusive na Dona Vanderlei, aquela velha puta. Por que você odeia a coitada daquela velha que canta... derrubei sua bola, mas também derrubei a minha. Que canta na Jovem Guarda. Por que você odeia ela? O quê, meu filho? Você odeia a velha que canta na Jovem Guarda? Aquela que... Dona Vanderlei é sua mãe, ela. Aquela que deu a xaroca pro Erasmo Carlos e pro Roberto Carlos ao mesmo tempo? Como é que você sabe que ela deu a xaroca? Olha, tirou a pretinha dali. Tirou. Ah, porra! O Guga Medeiros tá perguntando se você tem Twitter, José. Toalha. Eu não, apaguei, se apagou. Fudeu. É uma merda, né? Se tivesse, eu ia divulgar aqui, Guga Medeiros, mas infelizmente ele apagou de verdade. É, porque eu postei vários, eu fiquei flodando curto dela nas postagens de várias pessoas aí. Agora você me meteu numa encruzilhada aqui, José. Como é que eu vou derrubar a dois ali? Me diga aí. Vai lá, meu queridinho, vai. É agora, não dá pra bola voar, né? Se tivesse o efeito da bola voante, eu ganharia essa partida. Mas não tem. A bola voante. Aqui a gravidade é 50, o peso da gravidade. 50G, pra bola não sair da mesa. Isso. Vamos tentar alguma coisa aqui, né? Ó, atirei, pelo menos atirei. Eu me sacrifiquei. Peraí que agora eu vou fazer uma... Pedrinho, esse campeonato aí, eu vou pensar em fazer, tá? Só não sei se eu posso dizer aqui, porque o Jeff Bezos já voltou da viagem. Aí eu não sei se dá pra dizer essa palavra aqui. Deixa eu ver a quantas anda o pouso de Jeff Bezos. Derrubei a sua. Ah, foda-se. Ah, ele já tá indo pra casa. Já tem aqui a cena do carro dele saindo. Derrubei a sua. Bem feito, José. Tá maluco. Bem feito, você é muito burro. Eu ia colocar pra aquela bola ficar na frente da azul e você se fuder de novo. Ah, eu dei mais uma chance pra você brilhar. Será que você consegue derrubar todas as outras quatro e depois a preta? Consigo, claro. O El Psycho diz que 50G corresponde ao peso de um Joule, um Joãozinho Dantas. Boa! Ai, filha da puta! Perdeu a chance. Vai, Vanderlei. Vai. Por que você erra essa preta aí? É muito burro ou não é? Auditório, ele é burro ou não é? O auditório tem um certo delay. Ih, travou o jogo. Travou e você ganhou. Ganhei? Pô, travou aqui pra mim. Ah, essa agora puta. Voltou. Ih, essa rapariga velha. Vai dar certo, José. Você vai conseguir virar. Vou. E aí, vai mais uma? Vamos. Agora valendo. Não, agora valendo nada. Não vem com essas suas merda, não. Vá pro inferno. Pô, eu parei pra pensar o que ia valer. População quer que valha o quê? Oi, iHeavy, diga. Você não se garante, não, José? Ah, José é um safado. Ah, não. Não. Não aposta que nem homem, não. Ah, não, tirou o cu da mesa. Aposta é gay. Que isso, José? Bom dia, Marcelo. O Guten disse que tá minerando Bitcoin no meu PC. Oi, Marcelo, bom dia. Bom dia, Marisol. Estamos jogando sinuca aqui com o José. Oi, Xelinho. Putz. Sinuca com o José, Marcelo. Como é meu nome? Como é meu nome, Marcelo? José. José Toalha. José. José. Oh, que jogada linda, olha só. Se fudeu. A Mandiokai falou, valendo um PC Gamer. Muito obrigado. Pega o PC Gamer e enfia no teu cu. Estamos ao vivo, Marcelo. Tô louco. Estamos ao vivo pela TV... TV Ponta Preta, Ponta Roxa. Deixa eu trocar de música, porque essa daqui já não tá dando mais.
Colocar Stayin' Alive da voz de Joãozinho Boa. Dantas e o Puta. Joãozinho Grafite. Ou arrombado pra gostar de Joãozinho Dantas e Grafite. Eu nunca vi uma porra dessa. Possível isso. Ah, é, a playlist eu vou fazer o quê? Olha lá, Stayin' Alive. Depois ele sai da live e fica o dia inteiro ouvindo a é. Exatamente. É, ainda vem falar de mim. O que, que tem? Qual o problema? Também ouço Gênesis também. Tá bom. Olha, o Jornada do Compositor tá perguntando quando que vai ter live de novo zerando Tekken 3. Ah, meu querido, amanhã. Aqui tem tudo. A hora que a população menos esperar, as coisas acontecem. Stay lá, stay lá. Stay lá, stay lá. Tá bom, ô puta. Vai logo. Aí é isso. Oh, errei o cálculo. O que é isso aí? Atropelar o meu gato? Aí, ó, tá vendo? Filha da puta, desmuta aí, só aí. Pra gritar. E o áudio dele tá em 200%, esse corno. Aí, eu não avisei. Gostou? Eu disse. Gostou mais? Gostei, só, gostei. Você tá fazendo o quê? O que você tá fazendo aí? É, eu tô procurando um negócio pra me comprar aqui. Mas aquele, eu aviso logo, você tentou dizer no meu privado, mas travou, aí eu não consegui responder. Aquele vibrador que você perguntou o preço, hoje tá na promoção, entendeu? Toda vez ele manda essa piada com qualquer pessoa. Iha! Mentira, eu nunca fiz isso. Você tem que pegar a embalagem discreta também. É, isso. Isso, vai na minha, vai lá. A minha é a listrada, seu cocô. Não sei, vai na lisinha.com, por favor. Arrumado. O José jogou 5 partidas até agora, não aprendeu qual é a dele. O gato Ajazo tá pedindo uma comida da dona Portugada com leite. E o Villain disse que essa música tocava na Fazenda, o programa do nosso querido Brita Júnior. Saudade do Brita Júnior, né? Saudade dele. Morreu ou tá na Record? Nenhum dos dois. Se fudeu, trouxa. Vamos ver. Ah, merda. Ali não, se for ali vai dar uma cagada. Smallest disse que não. Só assiste a Maresol como um verdadeiro cidadão brasileiro. Você tem que dar muito é o cu, Smallest. E o Quinotinho disse que o Brito Júnior vai jogar no Vasco. Obrigado. Estou em Quem live. Agora com o jogo pra... Ah, é o Vanderlei. Vou pegar essa música e colocar quando eu abrir live. Vou dizer, estou em live. Meu Deus do céu, meu Deus. Trocadilho ruim, meu Deus. Esse é péssimo. Ô, Maris, isso aí é piada tipo minha, viu? Isso aí você já tá se rebaixando muito. Mas quem disse que é piada isso daqui? Tudo sério? Ele é idiota nesse nível, não é piada, não. Fico triste. Entrei na live pra acumular bola roxa. Lá vem. Ó, o Zé Meningo. Tudo pro Marcelo envolve vantagens, né? É, não consegue. E sempre indevidas, hein? Vantagens ilícitas, vantagens, né? Vantagens de maracutaia. Somebody help me. Alguém me ajuda, pelo amor de Deus. Ah, é o Bi, diz. E o Giz eu passei aqui no meu taco, José. E o Bi é você, né? O bissexual. Que engraçado ele. Ele é Bi, ele dá o cu duas vezes. Isso não é engraçado, hein? Posso não dizer, pode fazer o Jeff Bezos está na lua. Ele não vai ver. Vai. O Smallest disse que só vai acompanhar as suas Olimpíadas pra ver se rola treta com o quê? E essa cama anti-sexo, é mesmo, né? Colocaram cama de papelão. Mas não foi pros atletas se sentirem mendigos, não. É pra eles não transarem sexo. Sabia disso, José? Por que você não pega essas suas informações e enfia todas no seu cu? Mas adianta? Adianta papelão pra evitar transamento? Até o mendigo se come no lixão, meu querido. Sem papelão, sem nada. Porque o mendigo dorme... O papelão é a cama do mendigo, José. Você não sabe... Ô, Delano, que notícias merdas que tá aí? Você não sabe da vida dos mendigos, você não liga pra eles. Você é igual o Michael Jackson na Bahia. Michael, eles não ligam pra gente. Meu Deus. Ah, meu querido Smallest, muito bem lembrado aí, você falou das Olimpíadas. TV Maresol vai transmitir os Jogos Olímpicos aqui, já vai começar essa semana, né? Não é possível isso. Mais personagem pra me fazer, me fodi. Mais personagem.
Aguardem. Maré Sol. Ah, merda. O Kaiser tá pedindo pra eu cantar a parte do Somebody Enhab Me. Por quê? Vai lá, o Somebody Enhab Me. Vai lá. Canta aí, por favor. Somebody Enhab Me. Stay alive. José perde mais uma vez. Maré Sol. O homem derrota. O homem da miséria. Eu ganhei de você ontem, seu lixo. Mas ontem é o passado. E ontem você só ganhou porque eu encaçapei a preta. Não. Mas mesmo seu assim, era a minha primeira ou segunda partida, seu lixo. Seu esterco. Seu lixo. Seu pedaço de fezes humana. Seu merda. Seu exame de cocô. Seu nem cu frouxo. Essa. Olha, mais uma playlist do Joãozinho Dantas de 40 minutos. Essa é triste, hein? Essa é muito triste. Essa eu não sei se eu vou deixar, não. Que notinho, é verdade. Eu perdi pra um lixoso desse. O importante, meu querido. Mas sou arrombado. É humilhar você para todo o Brasil. Maré Sol! O Cote VHS perguntou se o velho da Havan vai fazer o mesmo como o Padre dos Balões fez. Ele podia imitar o careca da Amazon, né? Já que ele é o careca da Havan. O careca da Amazon foi pro espaço. Então por que o velho da Havan não pega os balões? Não vai e fica lá, né? Espaço com os balão, né? E não volta. Podia tentar pra ver. Aí ele ia ficar preso na tocha da estátua da liberdade. O único foguete que ele consegue entrar é o do Domingo Legal, do quadro do Sim ou Não. É isso mesmo. Vai dizer sim! E agora, José, o que eu demora, a demora desta puta. Olha, pra fazer um jogado. Olha, coloquei. É porque eu penso, José. Eu penso. Arrombado. Né? Eu penso, arrombado. Eu questiono. Puta, essa música é de chorar. Eu não quero chorar. Se leproso. Eita, puta que pariu. Every time you go away. Não sei se dá pra falar isso daí que o Gil Cascol falou, não, hein? O que será que ele falou? Ele gosta de um processinho. Ih, não sei se eu falo, Gil Cascol. Quase que eu leio, hein? Se o Heaven não me avisasse, eu ia ler isso daí. Não se preocupe, eu leio, ó. José. O processo vai pra você, hein? E não pode ler isso aqui, não? Por quê? Eu também nem sei. Ah, porque o japonês. O japonês da hipnose, ele processa, né? Qualquer nem um pau ele tem, ele quer vir processar. Vem pra cá, seu arrombado. Não é japonês, né? Mas pra mim é tudo igual, meu querido. Se tem os olhinhos fechados e estão mais pra cima, é Japão, Coreia ou China. Mas se tem os olhinhos fechados e estão mais pra baixo, aí é Tailândia, né? Que é mais? Natalense. Vai lá. Aí. Filho da puta. Obrigado, hein, ô de Vanderlei. Ó, o Kinotinho disse que é foda, velho. Eu entro na stream pra me animar e essas músicas só me fazem chorar. Então eu vou colocar uma alegre pra você, meu querido. Só pra você. De novo do Joãozinho Dantas. Ô filho da puta, pra gostar de Joãozinho Dantas. Meu Deus do céu. Essa playlist de uma hora e meia aqui dele. Meu Deus do céu, amado. Vamos ver qual é. Tem que ser feliz. Joãozinho e a banda 7. Filho da puta, ganhou. Bom, a banda 7, 6 é só ele. Caçapei a Black. Bem feito, José. Mais uma derrota. Maré Sol. Ah, merda, viu? O pessoal perde. Que foi esse irra aqui? Juca Skoll retransmitindo. Muito obrigado, meu querido. Puta merda, o Joãozinho Dantas só canta triste. Peguei, né? Olha, ele tá cantando a música do Luciano Huck. Eu, loucura, loucura, eu tava chegando no caldeirão. Meu Deus do céu. Love Generation. Mano, Love Generation é boa, mas isso é antigo pra porra, isso. Pronto, uma feliz pra você, Kinotinho. Acabou.
Isso, parabéns, hein? A felicidade dura pouco. Dura pouco. Alegria de pobre é assim. Ah, que arrombado. Isso. Você tá gostando do jogo, José? Vai dar teu cu, vai. Eu gosto de perguntar se a pessoa tá se sentindo bem. Vai se fuder. Vai. Vai dar minha hora de bunda. O que você caçar é a Black. O Escócio perguntou se o Jeff Bezos foi morar no espaço. Escócio? Infelizmente ele não foi, né? Se fosse, a careca dele ia orbitar Júpiter. Ia dizer, mamãe! O que? Não é possível, esse isso, jogo Deus? Me rouba. Esse jogo me rouba. Esse jogo não é possível. Você é um arrombado, Vanderlei. Admita que você tá roubando isso aí. Por que tão rindo do nome do Escócio? Escócio. Não entendi, era alguma coisa? Tem um Inglaterra também, tenho aí o... No Escócio, os homens andam de calça? No Escócio? Entendeu essa piada, José? Piada cultural do DJ Vanderlei. Escócio! Aquele que toca. Um abraço aí, Islândio. Um abraço aí. Mr. Pepeca disse que você tá mais agressivo que o normal. Eu não vou fazer nada? Ele perguntou. Meu querido, ainda não tá na hora do remédio dele, ele tem que almoçar. Olha, primeiro. O Eder Vez disse que eu é o Grã-Bretanho, tenta falar isso que eu duvido. Grã-Bretanho. Eu não consigo mais. Escócio. Grã-Bretanho. Bretanho. Escócio. Ô, é o sobrenome dele, ele disse. Qual é a graça? Ele disse que não usa saia. Saia na Escócia, né? No Escócio é calça, meu querido. Olha o que Notinho disse, o cara chega na stream e os caras zoam o nome dele. Pior stream. Escócia! É o José, esse desagradável. Ele tem nome de servente de pedreiro e vem rir do nome dos outros. Escócio! Que nome merda! Ah, sim não, José. Não é merda não. É bonito. Ai, pelo menos tem um IDH bom, a Escócia. Cadê o Venezuelo aí, agora, por favor, hein? Se fosse outro aí. Se fosse a Tailândia. Se fosse Tailândio. Você ia rir? Escócio. Ó, Gato Ajazo disse que você é desumilde. Tá todo mundo contra você já. Ah, que se foda, Escócio. Ai, chega. Seja muito bem-vindo, meu querido Escócio. Seja bem-vindo aí. Você, o Inglaterra. Seja bem-vindo aí, o Gambetranho. O país de galos. Todo o Reino Unido. Que bichinho foi até embora. Porra, José. Olha o que você fez. Olha, o Quinotinho disse que pra ele não ficar triste, porque o José deve ter da Silva no nome dele. Deu não, graças a Deus eu não tenho. Perdi até o tempo aí. Ah, mas já tem José. Tem a de Souza. Olha, que jogada ridícula foi essa, seu Não tenho não, da Silva, é sério mesmo. Ele ia dizer, quase que ele diz. O quê? O nome completo. É, eu vou esquecer que eu diga. Qual é? De Souza ou Machado. É... José Almi Brigadeiro Lemos. Ah, tem. É mesmo, o Heavy disse que tem Machado no seu sobrenome, sabe por quê? Porque você não pode ver um pau em pé que já quer derrubar. Essa é velha. É o Machado. Essa é velha. Gostou? Iha! Acertou aí um, hein, Kaiser Franks. Tem Oliveira, hein? Ai, errei. Puta que pariu. Se fudeu. Muito obrigado. Tem Oliveira. Ah, você é irmão do Jones de Oliveira, José. Isso, ó. Eu sabia. Jones e José. Dois com J. E ainda da família Oliveira, é você. Só existe eu e o Jones Oliveira de Oliveira no Brasil, só. Hein? Parabéns. Vocês chegaram aqui me xingando. E o que tem? Isso aí é a função de qualquer não, cidadão, senhor, de bem. Você é irmão do Jones de Oliveira. Ou será que você é ele aqui tentando me... Sou eu. Tentando me aprontar alguma contra mim. Vai tomar cu com esses vídeos. Tá vendo? É ele. Ih, o pessoal vai procurar seu Facebook, ó. Tássio disse aqui, ó. Oliveiro. Escócio. Cadê o Escócio, hein? Você não foi embora. Cadê não, né, meu querido? O José... Cadê Escócio? Venha rir do nome do José.
Não fique por baixo. Infreno falou, vai tomar cu com essa sinuca. Cai Escócia, velho. Tá bom, José. Vem. Você vai repetir isso quantas vezes? Esse nome é muito... Concentra no jogo. Eu não tenho nem mais. O que eu vou fazer aqui nesse jogo? Pera aí, essa aqui... Vai, vai. Não, essa aqui não. Essa aqui não. Essa aqui também não. Vai nessa aqui mesmo. Vai, foda-se. Joãozinho Dantas, canta demais. De novo essa porra desse Joãozinho Dantas. Ai, dá esse cu, vai, Escócio. Ô, Vanderlei. Agora ele vai ficar pensando no Escócio o dia inteiro. Escócio. Ai, não. Mais alguém com um nome estranho pra gente rir? É, por favor. Olha, chegou o Tásio. O Tásio até vai, agora Escócio. É brincadeira, meu querido. Fique à vontade. Né? Xingue. Aqui não é a live do Selbit. O Escócio vazou aí da live. Vocês podem me xingar, vocês podem xingar o José. Isso. Vocês podem elogiar também. Lá no Selbit não pode nem elogiar, tem as meninas chegam, ai, que você é um gatinho. Aí ele vai tomar no cu seu arrombado, sua arrombada, não pode me falar que eu não pode falar que eu sou bonito, não. Aí chora. Ele fica assistindo a live do Selbit. Aí como é o que tá escrito. Como ele é jovenzinho. Eu fiz, sabe o quê? Eu li o PDF dele das regras. Pra eu ver se eu faço na minha. Não desdobre não, safado. Tinha 46 páginas de regras na live dele. Inclusive que disse que não podia peidar no chat. A pessoa tinha que segurar o peido durante a live inteira. Enquanto isso, aqui tem só uma linha de regra. Qual? Não fazer a piada do ventilador. Essa não dá, né? Porque infelizmente envolve... O Escócio vazou. Envolve derrubamento da minha página. Olha o Smolest. Smolest underscore pp underscore 99 res gift de um subs to viewers. Smolest deu um presente, uma inscrição para o Rodrigo K. Silva. Seja muito mal-vindo, Rodrigo K. Silva, e obrigado, Smolest. O Smolest devia mudar o nome dele para Esmola, né? Porque ele dá esmola para todo mundo. Smolé. É o Smolé. Meus mole. Obrigado, meu querido. Obrigado, seu filho de uma puta. Digita aí exclamação Discord, meu querido Rodrigo, pra entrar no Discord e conversar com a gente. Altos papos, né? Muitas conversas, muitas risadas. Altas putarias e velhos mostrando o cu. O cara foi embora mesmo, José. Você é muito... Eu vou chorar. Escócio. Por que você maltrata os nossos telespectadores desse jeito? Você afugenta os telespectadores. Olha aí, até errei nessa porra aí. Errou, obrigado, com essa porra branca, seu trouxa. Era, pois, ô Escócio, se você ainda estiver por aí, entra no Discord, entra aqui no canal de voz, que eu quero ver o José rir na sua cara. Quero ver entra se ele aí, tem coragem. Escócio, vai lá. Vai, Escócio. Olha, uma pessoinha do chat perguntou quem tá ganhando. Eu. No momento, ninguém no Brasil está ganhando. Milhares de pessoas morrem a cada dia. É sempre uma derrota, ninguém vence neste país. Esse arrombado desse Vanderlei, eu vou te contar. É uma miséria esse país. Tá bom, Marco Antônio Vila. Chega de críticas, cala essa boca, vai. Vamos derrubar aqui. Aê! Cassinão! Ai, que arrombado. Maressa! Essa live, eu geralmente não salvo as lives de sinuca, porque é tudo igual, né? Tudo a mesma merda. Essa eu vou salvar e vou postar no YouTube. Que eu quero rir de novo do nome Scott. Com o título, o dia que o José foi humilhado para mais de 50 mil pessoas. Esse vai ser o título. É, 50 mil pessoas. Aí vai ter a thumb com uma frase sua. Thumb? Uma frase sua humilhando o povo. Pra ficar bem chamativo, né? Foda-se. O Guten disse que enquanto essa pessoa estiver aqui, todo mundo tá perdendo. Ei, muito rapaz. Bem dito, Guten. E ô Portugal, o que você tá fazendo, Portugal? Olha, eu tô tentando soletrar Gambetranha. O Smallest disse aqui... O que foi? Vai, tá vendo? Nada, não aconteceu nada. José, o Smallest disse aqui no geral que você dá muito é o cu. Ele disse valeu, falou. Viu? Tomar no teu cu, ô Smolé. Vai lá. Ele vem lá do banheiro. Vai lá, Smolé, vai.
Ai, droga. Que notinho disse que é um ciclo. Oh, o Rodrigo entrou aí. Rodrigo. Opa, deixa eu ver. Rodrigo. Que notinho disse, Rodrigo, que é um ciclo de humilhação. Eu humilho o José e o José humilha o Escócio. E quem me humilha? Quem humilha o humilhador? Você já é humilhado de nascimento. Não. Né? Nascimento, a vida humilhado de nascimento? Quem é esse? Eu nunca ouvi falar nessa pessoa. Você. É irmão do Pelé, o Edson Arantes do Nascimento? É o irmão daquele jornalista do SB Toba, o Carlos Nascimento. Mas quem humilha o humilhador? Quem o Emílio. O palhaço ri. O Emílio não me humilha. É, claro que humilha, porque o nome dele é Emílio. Chegou aqui o Rodrigo, tá dado o seu cargo de acionista. Pode entrar aqui no canal de voz, viu? Fica à vontade. Obrigado, hein? Cadê o Escócio? José, que música que você quer aqui que eu coloque pra ser a trilha sonora do seu... Aqui, né, Jovem Pop, eu tô escolhendo música. Vai ser a trilha sonora do seu perdimento aqui. Ih, eu abri o Microsoft Office, eu abri. Coloca ele. Microsoft. Isso, ei, Microsoft. Parabéns, hein? Eu ia falar Microsoft Office, eu ia dizer. Isso, parabéns, hein? Alface. Alfafa. Obrigado, Smolé. Eu vou colocar Clau e Roger, Era Lindo Nosso Amor. Bota aí um... Ninguém aguenta mais. Bota aí um Michael Burger King, quer dizer, McDonald's. Puta, não, José, essa música é muito... Não tem ninguém com menos de 70 anos que não ouve esse cantor, cara. Cantor, filho da puta. Ah, vai pra puta que pariu com esses seus gostos. Então bota um Gênesis aí, não tem não? Gênesis? É o quê? Da Bíblia, é isso? Isso, bota um Gênesis, vai. É a história da Bíblia? A banda seu churume, aquela que deu o Phil Collins. Ah, não, eu gosto do Phil Collins solo. Também é bom. Mas não bote a porra da banda Grafite cantando Phil Collins, não. Vai pro inferno, vai. Another Day Paradise. Ia ficar bom, hein? Essa é muito boa. Eu não posso, eu acho que eu não posso colocar o original, senão, cara, é mais um careca tentando me fuder. Agora você pode botar a porra da banda Grafite nessa banda de viado. Banda Grafite é amiga, né? Conterrânea. Obrigado, MR, Mr. Pepeca Marota. Obrigado. Chance, eu preciso te falar. Que nem tudo aquilo que a gente sente. Vai. Se fudeu. O Guga Medeiros disse Isado que do cavalinho. Pelo seu gosto musical, você já tá na quarta dose da vacina, José. Já tô mesmo, hein? Eu já tô na oitava, junto com o Telasco Avara. E o Mr. Pepec disse que você tem um bom gosto, parabéns. Já comentei isso aí, e já eu conheço. Tem um ano. Smallest disse, bota a abertura do Show da Fé. Putz! Jamais sem sentido. Estou seguindo a Jesus Cristo, esse caminho. Vamos ver. Sei aqui. Que só existe amor entre nós. Esse aí você canta, amor, né, José? Claro! Quem não conhece isso? Você não gosta de Deus, não, Portugal? É, o cara não gosta de Deus. Ele desmontou pra humilhar Deus. Que aí, que é isso aqui? Vai, ó. Cadê o Escócio? Ele fica a live inteira calado, aí fala Deus, ele, opa, não gosta. Vai cair. A live. Tum, tum. É o seu carinho, seu jeitinho tão lindo, não consigo desse jeito viver. Vou deleitar uma humilhação 5-0, hein? Eu passo só pensando no que vou te falar. Será que você ganha uma e eu ganho mais duas pra gente fechar no 7-1? Sei lá. E eu não sei mais o que eu vou fazer. Eu que sempre soube tudo que você faz. Ah, poxa, essas bolas aqui, vai, papo. Aí, caçapinha preta, me fodi. Ô, José, é burro, não é, auditório? Ai, toca, velho. Eu tenho que botar um sonzinho, um efeito de auditório dizendo, Porque o chat não responde. Você bota isso aqui, ó. Você coloca aí. Quando o chat responde, ó. Coloco isso, ó. José, vai pra merda com isso daí. Seu filho da puta. Então bota aí. Bota aí pra você ver. Ih, ficou putinho porque tá perdendo. O Guten disse que o José é muito burro. Jamais, tô tranquilo. Vai, mais uma aí. Pra fechar no 7-1. Aquilo que a gente... Então, se não tem um, como é que vai fechar no 7-1? Aí é problema seu, né? Vai fechar, sai da zero.
Você quer que eu faça ponto até pra você aqui? Eu que faço tudo? Perdão. Só resta esperança de torcer. Joga, fazer. Porra! É você, seu merda! Ah, sou eu, é? Puta que pariu! Desculpa. Foi sim. Chance de te amar. Ah, velho. Vai lá. Aê. Isso, cai, cai. Não cai nenhuma. Puta que pariu. Entre nós, eu sei que só existe amor, José. Sim, o mesmo amor que... Olha, eu ia falar uma barbaridade agora, mas ia cair lá... Quando você se for, eu vou ouvir essa música e vou lembrar. Era lindo o nosso amor, eu não sei por que se for... Que era o amor de Adolf por aquelas pessoas... Ô, José! Não precisa dizer isso daí. O Jeff Bezos já voltou da viagem. Não conhece Adolfinho, não? José, eu vou te demitir antes da hora, viu? Seu vai. Merda podre. Agora eu não tô sabendo, ó. E agora, eu faço o que aqui? Vai, piranha, vai. Boa, se fudeu. Não. Boa, aí, boa, aí. Ah, caiu. Achei que era assim. Ah, merda. Chupa esta manga, o Éder piranha. Disse pra fazer 8 e dar 1 ponto pra ele. Obrigado. Como é o nome do cidadão? Você vai rir do nome dele também? Não, seu arrombado. Quero saber o nome do cidadão. Éder Mason. Pronto, um abraço pra você, meu querido. Você é irmão do Charles Mason ou do... aquele cantor lá de... como é que chama, Heavy, aquele? Começou a puta. Marilyn Mason. Isso. Marilyn. É. Que é parente da Marilyn Monroe. É tudo parente aqui. E você é a merda Monroe, né? DJ Vanderlei. A Marilyn Monroe é irmã do General Monroe. Tem nada a ver. E daquela bateria de carro, né? Isso, bateria Monroe. Monroe. Vamos. Vai logo, José, não tem tempo não. Que pensamento é esse que você tá tendo? É, seu filho da puta. Ai, cansa a piadinha. Ai, porra. Acabou a música, e agora? Qual que você quer? Qual que você pediu, José? Que eu não lembro mais. Gênesis? Isso. Mas qual parte da Gênesis? A Arca de Noé, Adão e Eva? Isso. Esse idiota nem a Bíblia leu. Piadas bíblicas. Iha. O Brasil comemora com esta última mensagem no chat. Vou sair, tchau. TV Exatriz disse. Tchau. Abraço. I have to go now. I have to go now. Tchau, hey, yeah. Cala a boca, porra. Eu vou colocar uma música que é pra inspirar você, José. Aquela do Clube das Mulheres? Vou colocar ao vivo pra não dar copyright. Não pode ser a versão de estúdio. Ah, ao vivo não dá copyright, não é? Não sei, até agora não tem dado. Você tem dado? Ó, o cara aqui perguntou qual fase eu gosto do Gênesis. Aquela do álbum lá, Invisible Touch, é muito boa. Aquele álbum é fantástico. E nós com isso? Foda-se, eu tô falando com o cara, seu escroto. Marcelo tá pedindo pra tocar Aleluia, só se o José ganhar. Bom, por enquanto, essa é a inspiração pra ele. Ó. Don't Stop Believing, vai. Just a midnight train go anywhere. Agora você ganha, José. Believe it. Oh, just a city boy. Você não é da cidade. Você é rural, né? Repita o nome, por favor. Just a city boy. Boa, boa. O José nem é boy, nem é da cidade. Ele é boy. Ele é muito boyola. E agora o que eu faço? Agora você dá muita bunda. Quase, José. Quase. Quase, né? Quase. E gozou, gozou, herói, herói. Que isso, arrombado? Que isso? Just não, aqui não. Olha, eu já ouvi
Tá pedindo pra tocar Ahá, é verdade, eu já ouvi. Sim, por é favor. É a banda preferida do José, e hoje é o dia dele. É aqui. Minha banda preferida, por favor. Toca aí um Here I Stand and Face the Rain, é muito bom. Como é que chama? Por favor. Here I Stand and Face the Rain. Olha, por favor. José fez o quê? Ele fez Duolingo? Ou você fez o Cuno Língua? Eu fez fiz o daquele. Né? Como é o nome daquele que foi pra CPI? Que o Carlos Wizard. CPI. Foi lá, fiz isso. Tá bom. Vou colocar, meu querido. Puta merda, peraí, calma. Vou aqui nessa não. Não, essa aqui também não. Essa aqui. Ai, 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 ai. Porra. O cara disse que eu fiz Fuderne. Fez mesmo. Foi isso aí. Curso de línguas na Fuderne. Shadow searching in the night. Pepecas Maroto, We Are the One. Essa é boa também. You are the one. Não, eu não gosto. Essa não. É boa. Essa daí não. É muito. Não é das minhas preferidas, mas é boa. Essa daí é muito. Como é que eu posso dizer? Bom, o Severino. Quem? O Severino diz pra mim. É muito. Muito. Isso é uma bichona! Ih, ainda não era preta. Por pouco que eu não perco. Eu ia dando uma vitória pra você, José. Ah, merda! Ah, seu filho de uma puta! Mr. Pepeca disse que Steve Perry tem uma das maiores vozes do rock and roll. Eu concordo, meu querido. Eu sei imitar ele naquele quando ele canta no We Are the World. Quando ele cantou no. Juntos contra a Covid, quando ele cantou. Eu nem lembro mais a letra. Se você lembra, a gente vai lembrar. Fui eu que escrevi, hein? Imagina. Believer. Don't stop believer, José. Não pare de acreditar. Don't stop believer. Alighieri Solates disse: Bom dia, DJ Vanderlei e Naí Belo. Essa daí é a Naí Feio, meu querido. Bom dia. Quem foi aí? Alighieri Solates. É um arrombado. Vou colocar uma do Ahá. Bom dia, Naí Belo, bom dia. Pô, eu ia colocar Hunting High and Low. Mas é muito triste, né? Então eu vou fazer o seguinte. Essa é boa. Bota também o Living Daylight. Eu vou colocar essa, mas... Será? Diferente. Eu não tô ouvindo. Foda-se. Eu quero mais aqui você saber. Ah, lá vem ele com banda grafite dos caralho A4. Ah, porra. Ah, não. Acabando com as músicas do Ahá. Eu ia colocar a versão brasileira, mas é do Alexandre Pires. E eu odeio pagode. Então foda-se. Vai, eu vou colocar. Qual que você quer mesmo? Você sabe escrever essa? Sun and Rosen TV Maresol. Ah não, essa eu não gosto muito dessa do Ahá não. Ah, você que pediu, seu merda. Você quer qual então? Eu pedi Here I Stand and Face the Rain. Vai. Ele gosta das músicas de fundo de álbum. Ninguém gosta. Aquelas músicas que as melhores do Ahá não fizeram sucesso. Regis tá dando, chegou. Isso, vai acabar seu tempo aí, você não vai. Ah, você é não vai fazer o negócio. Seu animal irracional. Nada supera a garota safada. Puta, essa versão ao vivo é cagada aqui. Olha, essa música é tão fundo do álbum que nem tem versão ao vivo oficial. Ah, não tem, só tem a do que eles fizeram no Royal, sei lá, na Inglaterra. Naquela gelatina lá, o bocão da Royal? Sim, é. O bocão da Dona Vanderlei quando cai de boca numa piroca. Ah, porra, errei. Droga, Vanderlei. Bota a versão. Ah, aí você já tá. Você tá achando que eu sou quem aqui? Pra ficar exigindo. Ah, bota qualquer um então, do Ahá, foda-se. Já tá tocando já. Ah, tá? E eu tô perdendo, deixa eu abrir a live. Essa é muito boa. Olha o eco do. Karma.
Agora, será que eu ganho já? Imediatamente? Também, depois bota Invisible Touch, por favor. Botar o quê? Invisible Touch, do Genesis. Aí ele vai dizer, qual parte do Genesis? A Arca de Noé? A piada a gente só faz uma vez. Né? Menos aquela do Costinha, do pintinho que vinha correndo e o galo atrás. Meu Deus do céu, ele só sabe essa do Costinha. Essa é a minha piada preferida do mundo, essa. Sabia? Essa toda vez me tira uma risa. Uma risa, você é o quê? O cavalinho? Aí toda vez que... é o Guten contando. Ah, o Guten ele estraga a piada. Aí até o Costinha, essa piada é tão complexa que até o Costinha erra na hora que ele conta. Que ele, oh, Eva. Que ele fala o papagaio, ele fala o papagaio, aí o papagaio, papagaio disse. Ele também se enrola. Se o mestre do humor se enrola, quem sou eu também, né? Ai, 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 vai se fuder. E o pintinho veio correndo e o galo atrás. Ai, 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 porra, eu tenho que tirar isso daqui. Como é que eu vou tirar essa Vai na pretinha, José, na pretinha. Eu mesmo. Eu vou ter que tirar aquela preta dali. A Ligueira Solati disse que o Costinha ama o microfone. Aí, tirei a porra da preta. Mr. Pepeca perguntou, DJ Vanderlei e José, façam um top 5 vocalistas do rock. Você começa, José. Você é o convidado. Não, você hoje. Começa. Você é a porra do que sabe dos rockão pesado. Então tá bom, né? Ai, merda. Ah, ganhei. Filho da puta. Mais uma vitória da TV. Que foi, Ré? 7-0. Mas o Ahá não teve 5 vocalistas pro José fazer top 5. É, só teve um. Ele vai dizer: tem o A, tem também o Rá. E tem o. E só. Tá, em primeiro lugar eu gosto muito do Ronnie James Dio, pra mim é o primeiro lugar, primeira voz. Segundo é o Freddie Mercury, né? Pra mim é o segundo lugar, o Freddie Mercury. Terceiro, Bruce Dickinson. Quarto, Steve Perry. E quinto, deixa eu ver o quinto, Daniel Dial, do Calcinha Preta. Dentro de mim que você se foi. Aí eu fico entre dois, aí entre ele e o Berg Rabelo, que eu não sei ainda não decidi, tá? Eu vou parar pra pensar e te digo depois se é o Daniel Dial ou o Berg. Primeiro, Fred Mercury. Segundo, Morten Harkt do A-ha. Também tem outro do A-ha que eu vou... Tô brincando. Terceiro, a banda Genesis não é mais um pop, mas eu vou colocar Phil Collins. Phil Collins tem uma voz, né? Ele tem voz de Otávio Mesquita, uma voz assim. É, mas é bom pra você dormir. E Axl Rose na quarta. Ah, José, mas aí em qual fase da vida dele? Ah, sei lá, na fase que ele deixa pra lá. Aceita o jogo logo aí que vai terminar. E o último, aquele que eu esqueci o nome do vocalista agora, Karma. Me diga aí. Puta, esqueci o vocalista daquela banda. Sim, é o... Nunes Filho. O vocalista do The Smiths. Ah, não sei quem é. Esqueci o nome dele agora, mas ele é muito loucão. É uma das minhas bandas favoritas também. E nós com isso, hein? Brincadeira, José. Foda-se. Só pegadinha. Muito boa. O pessoal gostou da lista do José? E o Heavy Metal? Qual é a sua lista? Heavy Metal? Um minutinho, eu vou ler. Hein? O meu engloba mais metal, né? Ah, ele vai dizer... Mas o vocalista que eu mais gosto de todos é o Lane do Alice in Chains. Puta, eu pensei que era o Leme do Motorhead. Não, assim é bom, né? Isso é... Tem estilo, mas é, não é. É, tem estilo. Mas aquela voz de... Only way to read it all. Segundo que eu mais gosto é... Eu não vou saber pronunciar o nome, mas é o do Opeth. Ah... Eu não gosto muito, não. Nunca parei pra pensar mais que isso. Vai, José, seu mesmo. Boa. É que eu não gosto de vocal melódico igual esses daí que vocês gostam. Mas eu acho que o Bruce Dickinson legal. Eu acho que ele faz um melódico que não fica enjoativo. É. O José foi resolver problemas na casa dele. Olha, estão escutando? É, na movida é que... Muito bem, você, escutamos você, tudo, você. José, escutamos tudo. Escutou tudo, tá... boa, vazou. E o que eu tava falando? Eu não vou dizer, nesses problemas pessoais. A véia não consegue pintar um negócio no WhatsApp. A véia é debaixo da cama. Isso, vamos lá, vai. A véia criava um José.
descer da nave, o José gritava de madrugada. Sim, o Morrissey, obrigado, Mr. Pepeca Maroto, aquele cara é muito loucão. O Morrissey e o Vive-se, você não gosta não? Você tá muito engraçado. Eu gosto hoje, muito de anedotas, é muita alegria. Olha, se essa caísse ia ser linda, hein? Agora, qual música que eu coloco aqui? Bota aí o Invisible Touch do Genesis. José Pedro, pela quinta vez. Esse filho da puta não colocou. Eu esqueço. Ah, José, que olha, o Phil Collins eu tá vestido. Eu tô em dúvida se você coloca Invisible Touch ou That's All. No clipe, o Phil Collins tá parecendo o Tinky Winky do Teletubbies. Com esse sobretudo. O roxinho, lembra do roxinho? Peraí, coloca. Não, peraí, Padre, já botou a música? Já coloquei já. Não tem mais como voltar. Por quê? Você queria o quê? Ah, queria outra do Genesis. Não. By the sea. Essa é muito boa. Essas daí eu não ouvo, não. Ô José, quando você tiver o programa de anos 80 da rádio, aí você coloca quando você quiser, tá bom? E por que você não vai tomar no seu cu, seu arrombado? Não, você só sabe por mim, sua puta. Hoje ele é meu convidado especial aqui, tá jogando comigo, né? Ah, você é tão lindinho. Aí eu coloco as músicas que ele quiser. Genesis parece nome de sabão em pó. falou o Negodete, o Black Sapata. Mr. Pepeca disse que tem orgulho do José. Olha, o pessoal hoje tá te amando. Eu estou limpando a sua imagem de arrombado aqui para todo o Brasil. Obrigado, Mr. Pepecas Maroto. Obrigado. Olha o litoral. José é patrimônio da Marisol. Marisol, Marcelo? Marisco. Tá bom, então. Ele é mesmo. Obrigado, Marcelo. Ele, quando ele se aposentar, quando ele for demitido, ele vai ficar aqui exposto no meu museu. Junto com o meu microfone, junto com outros objetos da TV Marisol. Você é um lindão, eu vou sentir saudades suas. O museu você sabe que é o esquecimento, né? Estão lá, o Jaré, o Homem Sofá, estão tudo lá no museu. Mas no zap, depois eu te mando um pornozão e... Tá bom. TV Marisol, digamos assim, né? Knotinho disse que você pode ser um arrombado, mas você tem um bom gosto pra música, Knotinho. Obrigado, Knotinho. Obrigado, hein? Mr. Pepeca perguntou, pergunta filosófica, o rock morreu? Não, senhor, ele continua lá organizando o auditório do Silvio Santos. Lá no USB Toba. Lá no USB Toba, ele podia. E os seios de Silvio Santos, hein? Os seios de Silvio Santos, não sei. E os seios de Romart? Ai, quase. Mas foi, pô, você botou a sua. Não, quase que eu faleço. Ah. Quase que eu pereço. E aí, José? Você prefere ficar uma hora olhando seios de Walmart ou uma hora olhando o cu de Delanor? Melhor do Delanor, que pelo menos é feito por você, bem feito o negócio. Do Walmart é mal feito pela mãe dele, aquele peito. Olha, o Walmart tá no chat. Ai, tá caladinho aí. Kaiser disse que essa live é uma extrema unção do José. É. Ele não vai voltar nunca mais. Não, mas não é hoje não. Em breve hoje não. Eu vou embora. Eu não sei se eu anuncio agora. Eu anuncio agora? Ou deixa pra depois? Você, depois, você, né? Você que sabe. Tá, pessoal. O José, ele vai se retirar dos trabalhos dele da TV Marisol. Isso. Por tempo indeterminado. É. Vai deixar de fazer parte do elenco fixo pra seguir os projetos dele. Um homem não, muito... mas peraí, não, nenhum projeto com mídia, nada. Projeto na minha projeto casa. Dele. Não, minha casa, minha vida, né? Seu projeto. Isso, minha casa, minha vida, do Bonoro. Mas agora não. Não vai ser agora não. Vai ter um dia aí, a gente vai avisar e vai ter um momento especial pro José. O Google Medeiros tá perguntando se eu arrumei um marido rico. E se ele for o marido rico e conhecer uma véia pobre? É, pode ser. Mas eu já sou casado com o Jaber. Aí, mas cabeludo, não vai ser agora não. O cabeludo Igona. Aproveita com a Igona. É. Aproveita enquanto vocês podem a presença do José, porque muito em breve ele vai se retirar. Mas é sempre assim, né? Uma emissora, ela
ela passa por esses momentos, uma estrela se vai. Você vê aí a Globo com o Faustão, quem imaginou que o Faustão ia sair da Globosta, né? Exatamente. Pelo menos o José vai sair aqui de forma amigável. Olha, antes de imaginar que a Globo ia sair, que o Faustão ia sair da Globo, eu imaginava que a Globo ia sair da própria Globo. Não, eu imaginei que a Globo ia sair do Faustão, que ela tava escondida dentro da barriga dele. Da barrigona dele, daquela barrigona de enxofre. É. Mas o José... Vamos ver. Ô José, você vai trabalhar na Record? Você vai sair de emissora? Vai Deus trocar? Me livre. Vai não, trocar. Calma, eu não vou roubar ainda não. Aí você vai ouvir o Gênesis lá na Record, né? A Bíblia. Isso, é. Não sou eu não que gosto dessa novela escrota, é você. Viu? Eu não gosto não, eu gostava do Apocalipse. O Gênesis é chata. Eu vou colocar aqui, Nikita do Elton João, já que tá aqui mesmo na playlist. Nikita. Será mais uma vitória? Deu 79, ô Mr. Ah, que foi isso? O que foi isso aqui? Morri ainda. Puta que pariu. Sempre quando eu falei com esse arrombado desse Vanderlei, sempre que eu que tiver a casa, eu venho participar. Puta, vai ter casa só em janeiro, José. Ah, então melhor ainda. Não, você vai aparecer esporadicamente, tá? Você me avisa. Ah, mas eu vou aparecer alguns dias. Isso. Vocês não vão se livrar dele não pra sempre, não. Oh, I saw you by the wall. Quem lembra do Amor Sons, Nikita? Nossa senhora. Tradução simultânea. Quem lembra? Saudade, né? To look like ice on. A sua olhota está em chamas. Olha, Small Left. Score 99 enviou R$3 para os cofres do Dr. Telascovar. Obrigado. Tá aqui 3 conto para enriquecer o cofre do José e parar de dar o rabo no Indianópolis para finalmente se focar na Marisol. Boa sorte, José. Olha, José, o Small Left falou. Tá aqui 3 conto para enriquecer o cofre do José. Ah, e pra ele obrigado, parar hein? De dar o rabo no Indianópolis. Pra finalmente se focar na Maressal. Boa sorte, vocês Josias. Vocês enchendo o rabo desse Vanderlei já tá de bom tamanho. Não, eu vou dar o seu 13º, viu? Você não vai dar nunca, que eu não vou aceitar. Fazer não o pagamento. Vai, e acabou. O José não quer aceitar, pessoal. Ele quer trabalhar de graça. Ele acha que ele é chinês. Isso aqui você acha que isso é trabalho? Porra nenhuma. Trabalho sim. É um trabalho miserável te aguentar, seu... Trabalho, você não ri. Vai, bolas. Vamos lá. Ele está de volta. Do you ever dream of me? Do you never see? Você já viu as mensagens que eu te mandei no zap? Minha preta. Foda-se. E o José perdeu. Entendeu? 8-0, Vanderlei. É, acabou a chance de ser o 7-1. Então, José, a gente vai ter que encerrar a live. Porque eu não aguento mais. Já tá bom, né? 8, o José perdeu de 8. Eu queria buscar o 7-1, mas você... Então vamos fazer o seguinte, você me empresta esse 1 aí, aí você fica com 7 e eu com 1, tá bom? Ah, não, não faz isso. Já perdi de 8-0. Eu já ganhei de você ontem, esqueceu? Então foi 8-1. Não, a vitória de ontem não valeu, não. O que vale é o momento. Que suada aqui, peraí. Aí, a família dele tá brigando lá no momento. Pronto, já contive o... Bateu na mãe? A fazenda. Na vontade é essa, hein? Eita, nossa, puta que pariu. O José disse que quer espancar a família. Small Last disse que tá foda a vida do José. O José, com essa vida miserável dele, não tem quem aguente. Então, meu querido José, encerramos a live voltei, de hoje. Voltei. Vamos lá. Eu tava falando sozinho aqui nessa merda? Não, mas eu tava escutando. Então tá bom. Um abraço pra dona Josefa, que tá interrompendo a minha live. Um abraço pra dona Vanderlei, aquela filha da puta. Então, José, eu acho que hoje à tarde vai ter live, não sei, não prometo, nem sei de quê. Né? Se tiver, compareça de novo. Vai, de novo, estaremos aqui. Eu vou aproveitar enquanto você pode, né, meu querido? Meu parceiro das lives, o meu Lombardi. Lindão. O meu Louro Lindão. José, o meu Xaropinho. O que mais? O que mais? Não sei o que você faz aqui pra mim. Você aquele é... da vela lá, da como é o nome? Da Palmeirinha. Da Palmeirinha, o meu Huguinho, né? Isso. A sua mama buceta. É, você mama minha buceta demais. Isso. Ai, que linda essa sua buceta. Com esse cabacinho aí. O Guga Medeiros disse: não, não vá. Não, não vá. Não, não vá embora, não.
Então... Eu voto seus arrombados. Puta, né? Hoje não, também. A gente, meu querido, vai ficar aqui no Discord, tá? Em off, fora da live, conversando merdas. Dando muita bunda. Coloca aí, exclamação Discord. Quem for sub, quem for convidado, diretamente por mim. Quem não for, não vai participar. Bom, dependendo de quem for, que tiver no estúdio geral, eu puxo, tá? Os de verdade, eu sei quem são. Os de verdade, eu sei calção. Ó, o Quinotinho disse que você é o meu Marquito. O pessoal disse também o anão Marquinhos. Você é o meu Marquinhos. Você é feio, banguelo e apanha de mim. E você é lindo, hein? Eu sou muito lindo. Então vamos encerrar embora, a live de hoje. Um abraço, população de Tarde Tem Live. Obrigado, pessoal. Obrigado. Fica de olho no sininho aí que vai ativar. Um beijo, José. Um beijo, Heavy Metal. Um beijo também. Obrigado. Um beijo. Um beijo pro pessoal Metrópole. Que gosta de Genesis e... Um beijo. E eu, você não vai mandar beijo de Macedo. Mim? Calma, você tá com ciúmes hoje, né? Ah, um beijo, Portugal. Bem na cabeça do meu pai. Ah. Tá bom? Um abraço, Marisso. Um abraço, meu querido Marcelo. E um beijo pra você também. E um beijo para o chat e para toda a audiência. Guten, valeu, beijo. Arrombado. Guten. Tá trabalhando, Guten. Guten. Oh, I saw you by the wall. Tchau, Brasil. Até de tarde. Eu vou encerrar com essa aqui, ó. Oi. Eu vou encerrar com essa aqui. Cadê? Toca logo, não tenho tempo não. Quem lembra dessa? Eu não lembro a letra, e agora? Olha a demora deste filho da puta, ó, vai dizer essa porra. Tava com fome, comprei um dinossauro, eu não lembro mais. Minha puta, vai. Eu não lembro mais. Eu tenho um dinossauro. Ele come ração. Eu tenho um dinossauro. Eu tenho um dinossauro. Escapou da prisão. Eu não aguento mais isso. Será que alguém quer adotar? Eu tenho um dinossauro. Por quê? O bife tá caro. Até o cu. Tchau, Brasil. Tchau, tchau. Maré só.